Deixa o like. Estamos começando mais um episódio aqui da nossa série com streamers barra youtubers. Estamos aqui novamente com ele, grande, grande Henkes. Tem dois grandes agora. Salve, grande Henkes. Grande, grande Hanks. E aí, Bruno? Tudo bom, pessoas? Tudo bom, tudo jóia. Link na descrição de todo mundo, viu, gente? Não esqueçam de seguir lá para vocês conferirem o trabalho deles pessoalmente. Estamos novamente aí também com o nosso grande amigo Francierton Games. E aí, gente, salve! Olá a todos, vamos nessa! Vamos nessa! E quem tá com a gente também novamente, nossa amiga Trofônia! Salve, amiga Trofônia! Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Deixa o like aí, gente. Vocês estão gostando? Se não tá gostando, também deixa o like. É verdade, verdade. Não tá gostando, deixa o like. Nosso amigo também que tá aí com a gente hoje, Grande César! Salve, Grande César, que nós esquecemos nosso princeso! E aí, pessoal, como vocês estão? Tudo na paz? Tranquilo, pessoal? Tudo tranquilo. E não poderemos esquecer do nosso matador de boss aí, Bibo. Salve, Bibo. Salve, Bruno. Salve, galera. Boa noite. Salve ali de torcida. Tamo junto, é nóis. Todo mundo aí liberado pra fazer o que vocês quiserem aí. Menos tacar fogo na Uhul! Vou base. pegar fogo. Ah. Não, tacar fogo na Não é base. isso. Começou. Começou a briga de cão e gato. Uai, eu taco fogo mesmo. Eu, hein? Ai, meu Deus. Tá dando umas travadas, né? Hum? E eu não tô nem no alt tab. O que tá acontecendo? Aham. Eu vou fechar umas coisas aqui. Eu tô aberto. Eu vou tirar a qualidade da live do Francier. Eu não preciso gastar minha internet. Eu sempre deixo isso pra vocês. Live do Taos eu tô com 1080p. Pra quê? Eu nem tô assistindo. Nossa Senhora! Pra quê? Ostentação de internet, eu vou. A minha própria live tá com um monte. Vocês viram minha mochila? Vi não. Como que ela é? É de aranha. Vi não. Salve, grande Fenrir! Salve, amigo! Salve, Lucas! Salve, Luquinha! Tranquilo, amigo! Rafael! Fenrir, quanto tempo? Fenrir tá aí, nosso professor. Sinus também, professor. Tudo professor. Fenrir ganhou um subzinho aqui ontem. Ah, é? Rafael Tóxico. Só um minutinho, gente, que o bot vai agradecer, ó. Em 3, 2, 1. Boa noite, Bruno. Akiri, meu amigo, muito obrigado por mais um mês. Quinto mês já, hein? Como passa rápido esse treco aqui, hein? Tamo junto. Agradeço de coração pelo patrocínio, pela ajuda, amigo. Vamos com tudo. Ah, não, essa é do Taos, foi mal. É nóis que voa. Tamo junto. Só vai. Ontem destruímos muito no Fortnite. Sim, Lucas Alves. Vai sair um quartinho lá? Vai fazer uns quartos? A gente acabou com tudo ontem. Quem não sabe, eu jogo uns Fortnite da vida também. E Rafael Tóxico, cheguei. Tamo junto, amigo. Nóis. Foi você que falou lá no, nos comentários lá? Tava ansioso pra live? Pronto, já parei de falar muito. Ui. Parar de falar muito, isso é novo. Vai sair quarto sim. Ah, aí é bom, hein? Bom, o que nós estávamos preparando? Dá pra matar um clauzinho, será? Nós Ou não? matamos a abelha rainha por último, Matar né? uma abelha rainha, né? Então deve ter um clauzinho aí pra gente. Quem que queria uma Prontinho? mochila de aranha? Era uma Eu mochila peguei já, de aranha? eu li. Você já Valeu, valeu. pegou? É brabo, hein? Alguém tem madeira? Eu só preciso fazer uma tábua. Não olha a minha live. Beleza, tô indo pegar com você. Não tem não, César. Você pode olhar minha live, na verdade. Não tem não. Ah, mas Não, eu tô olhando aqui. deve ter algum Tem que ter baú. só um pack de 200, mas tudo bem. Ah, pack de 200? Eu Achei que era do pezinho. tô com duas boinas porque eu e o César matamos coisa. Uma semana sem gravar, a gente esquece tudo que a gente tava fazendo. Não, não, você esquece. Eu lembro exatamente o que eu. Ah, não, esqueci mesmo. Eu preciso de um coalefante. Eu preciso fazer um casaquinho para entregar para nossa caranguejeira. Eu não sei porque tá travando. Nossa, tá tudo vermelho o seu. Agora tá amarelo. Tá travando para vocês também quando trava para mim? Sim. Nossa senhora. Você ainda pergunta? Será que é a neve? Não sei porque eu jogo sem. Era pra eu jogar sem também, né? Eu desabilito a neve. E do nada eu lembrei de colocar pra fazer uma coisa, fazer uma thumbnail.
Aí, ó, travou de novo. Sim, sim. Percebemos, Bruno. Triste quando isso acontece. Trollzinho. Tá, travou agora porque eu tô fechando os negócios. Bom, se travar muito, eu reinicio o PC. Ah, eu não quero ficar pegando. É, alguém tem duas tábuas? Só duas. Tábuas não, é... Duas logs. Eu não dei, não. Obrigado. Deixa eu só fazer o negócio que eu preciso fazer e... Tá tranquilo. Jelly Beans num personagem que o item funciona. Já fazem 80 anos que eu não uso. Valeu. Personagem quem que me doou essas daqui? Assim, Woody, né? Obrigado, Trofone. Eu, Jelly Beans, um personagem. Aqui, ó. Obrigado. Morena, Tropicana. Morena, Tropicana. Eu quero. É, tô tocando a sua música de ontem, viu, Bruno? Não, é, eu fiz o. Eu mandei Label de Ju, quem mandou isso foi a Giovana. A verdade, a da Ju. Mas é, geralmente é sua, então é sua música. É, na verdade eu instiguei ela, né? Porque eu coloquei a Seu Valença, coloquei a Labela de Ju. Travar mal um pouco, eu vou reiniciar a live, gente. Reiniciar o PC, na verdade. A live vai ser reiniciada junto, assim, tá? É. Sim, é um ponto, assim. Exato. Que horas são a atualização? Geralmente 2 da tarde, horário de Brasília. É. Às vezes diferença de minutos, tipo, 1, 2, 3 de atraso, mas é essa base aí. Isso. 1, 2, 3. Boa. Reviveu, hein? Passada, né, Maria? É que o meu cérebro, ele. Ele é uma memória afetiva que fala. Você fala uma coisa, ou vejo um lugar, ou vejo uma foto, uma coisa, me traz a minha memória na hora. É difícil, viu? Bom, vamos aproveitar que salvou. Eu vou fechar aqui e eu vou reiniciar aqui o jogo rapidinho, gente. Vamos aí. Beleza. Tá bom. Pode? Rapidão? Todo mundo aprova? Peraí. Vai, né? Você que manda, patrão. Não. Pronto. O pior é que eu vou nascer em cima do McTusk, safado. Mas melhor uma pedra no rim do que duas. Nossa, César, assim, aqui, não dá, né? Pera no rim aí. Estamos ao vivo? Estamos ao vivo, ainda gravei esse pedaço, tá falando, eu já tinha começado a gravar, então vamos continuar. Travando, tá travando, tá travando. Acontece. Vamos lá, acho que agora pior que fez um barulhinho aqui. Plum. Vai. Toda vez que eu tô vendo um vídeo de alguém, assim, alguma live ou sobre o Discord, eu vou lá ver se é meu Discord. Aí a pessoa ouviu esse barulhinho agora, pra achar que foi no PC dela. Tá, a gema azul tem bastante, pelo menos, fazer cajado de gelo. Aí é bom. Ok. Ih, deu ruim pra mim. O que aconteceu? Algum erro de mod, talvez. Sério? Mas você já tinha entrado na partida, né? Sim. Ah, vamos fazer uma coisa nesse primeiro vídeo aqui, rapidão. Vamos matar a Dragonfly. A gente já consegue um monte de gema também. Pode ser. Aí o Bruno já mostra como é que consegue gema. Se alguém perguntar, fala que não matou Dragonfly 10 vezes. Mas eu tô assistindo essa série, vocês mataram 5. É porque vem 2 gemas roxas. Faz sentido. Faz sentido. Eu só queria uma coisa. Para de pegar esses itens, eu não sei porque tá travando. Eu só queria uma coisa, eu queria uma pegada de elefante. Trofônia. Oi.
Pegadas de coelefante, por favor. Ah, eu não quero, não. Não, não. Nossa, mas o Fran tá mandão hoje, né? Não, é porque ela vive pegando, né? As pegadas. Ele tá parecendo Dorinha. Não, não. Ele não. Alguém tá parecendo Dorinha. Mas não vem com elefante, só vem Varg, oveia. Ó, já tinha duas gemas roxas. Eu achei que era meu PC. Com certeza. Achou o quê, Bill? Já tinha duas gemas aqui no Dragonfly roxo. Tinha que pegar. Aham, ou piscar pra você. Ah, tinha, Bibo. Nunca tinha. Não, eu sei, eu tô zoando. Eu sei que você tava zoando, só tava continuando zoando. Badum. Tss. Nossa, o Hank saiu, parou de travar. Tá bom, eu saio. Tchau, gente. Nossa, ele é muito sentimental, pelo amor de Deus. Pior que é mentira, Hank. Nem isso é verdade. Ah, como é que... Eu tô fazendo nada com nada até agora. Tô aqui na Dragonfly, esperando os senhores. Beleza, vamos lá então, gente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... Ah, tem todos os marmos que precisamos aqui já, Bibo. Eu tava resetando eles, ó. Ah, tranquilo. Você também tá aqui, né? Dragonfly, gente. Aí, César, o que você acha do meu Army Hood, ó? O César falou. É, só ele tá chique. Nossa, adorei sim, ainda tem até um Eber nas costas dele. Então. Um Eber? Um Eber? Eu achando que eu tava indo com o caminho errado, é o caminho certo. O Hanks que tem um monte de coisa aqui. O que eu fiz? Você fez uma cidade. Eber, cara, só faltou uma clean assim do mal, que nem a da Wanda. Bora, bora. Quem quiser vir, pega junto. Quem não quiser, adeus. Tchau. Como é que entra aí? Vocês têm muro, Obi? Tenho. Tem dois aqui. Fechou. Precisamos de mais um, pelo menos, de vocês aí, gente. Eu tô indo. Quer dizer... É, como é que... Eu tô tentando. Como é que você vem assim, parada, amiga? Eu tô esperando comida. Não, não, porque você tá parada. Aí você falou, tô indo. Eu tô com fome, eu tô indo. Ah, lua cheia, tomara que você vire um castor. Nossa. Mentira. Nossa, que maldade. Nem vai ser. Tomara que vire um pato e que saia correndo. Tadinha dela. É mais legal. Uhum. Eu não tenho o César pegando arma. Fogo. Pode vir que eu faço pra você uma arma. Pode vir, amiga. Caminho errado. Verdade, tem que deixar a mochila longe, né? Senão você quer pegar fogo. É, eu que vou usar um chapeuzinho desse aí já não preciso, né? Mas por que que tá brilhando a bolsa do César? O que que tem aqui, será? Ei, aí. Pai do céu, hein, César? Ah, na real tem um capacete aqui. Que isso, hein? Tinha umas deliciosas. Olha, Bruno, vocês tem dois Bruno Cistas aqui? Peraí. Ou tá bugado esse negócio? Ah não, aquele lá tá com vida. É, um é o Bruno, outro é o Breno, é. Vem, Dragonfly. O Bruno tá até olhando pra aquela cara assim, tipo, assim, ser ou não ser. Fiz a questão. Gente. Tô chegando. Não, na verdade, acho que não é. Peguei. Profone, eu não te dei arma aqui, né? O que aconteceu? Aqui no chão. Troca a verdade, eu acho que tá meio zoado. Cartela, o F não tá batendo, não? É, isso que eu tô vendo, ele tá lento. Não, eu ouvi o pessoal da comunidade falando que tava meio zoado o F. Olha isso, e tá mesmo. Ah, vou bater no mouse, ó. Clicando rapidão. É, eu tô com o mouse. Gente, nunca tá todo mundo bêbado, o que que é isso? Eu não sei, eu sei que eu tô lendo. Eu vou bater no mouse, é foda. Eu sei que eu não tô no meu normal, não, gente. Senhor Kiwi, não fala isso não. Isso daqui tá deixando até chateado, Bilbo. Minha voz tá baixinha? Eu vou aumentar esse trem. Como assim? Vou dar um alt tab bem no adulto. O que o senhor Kiwi o falou? O F não funciona. É amanhã. Será de nós? Sim, o F tá bugado, deve ser arrumado amanhã. Amanhã. Tudo bom, velho. Tudo vai vir pior ainda. Isso aqui piorar. Ah, de novo? Aí é vacilo.
Vai, look slow motion. Caraca, muito divertido. Ah, o Ctrl F tá funcionando, Realmente funcionou aqui pra mim. É, não tá. A carteira que tá batendo no Dragonfly não tá batendo em outro... Mas continua, player. Gente. Assim... Ah, o Ctrl F deu bom pra mim. Gente, por que que tá todo mundo drogado, gente? Que é isso? Eu não sei, não tô no meu normal, não. Alguém tem card monstro aí pra me doar? Não ter. Alguém tem alguma coisa pra me doar? Qualquer coisa? Um café? O cara tá de Wurt, que é carne, gente. Que Wurt é essa? Mas o meu chapéu come. Eu não como, mas ele come. Mano... Cadê o veganismo? Sério? Vamos cancelar a gravação, porque tá muito falando estranho. Ó, tenta o Ctrl-F. Meu Ctrl-F tá funcionando. O meu não funcionou no Ctrl-F. Tenta Alt-F, então. Deixa eu ver, vou tentar Alt-F. Clay, devolve meu jogo, Clay. Ó, lentidão. Aí tá vendo que eu tô batendo normal, ó? Cara, hoje tá no mouse. Nossa. Agora... Ela deita mesmo assim, pelo menos. Deixa eu ver Alt F. Alt F tá normal, ó. Ah, não sei, tá muito estranho isso. Alt F tá batendo mais rápido. Ah, bimbo. Ah, Bibo. Você tá zoando a gente, ele tá falando muito técnico. Acabou ele falar. Control, é Alt F4, ele vai falar. Daqui a pouco, não. Eu faço, hein? Eu faço. Alt pra F... mim não funcionou nenhum deles. Dá um Alt F4 aí, tô falando. É, o Ctrl F é pra bater em tudo, Alt F é só pra bater em bicho neutro. Alt F não bate em estrutura. Nem sabia que existia Alt F. Cara, eu só tô apertando F. Rapidamente. Papel, você aceita isso aqui? Aumentou 1%. Vamos, Dragonfly. Meu. Ficou vendo. Tipo, mesmo eu batendo um pouco mais rápido, ainda tá lento, sabe? Boa noite, pessoal. O que aconteceu, Clay? Você sacaneou com a gente hoje? Boa noite, Monte Beller. Obrigado pelo subzinho, obrigado pelo apoio e pela força, meu amigo. Tamo junto. Como é que você tá, amigo? Tranquilinho? Tá full HP? Tá full HP? O jogo tá horrível. Full HP, mais ou menos, peraí. Agora eu tô. Ele tá lento, eu achei engraçado o César. Dava um tapa, parava a respirar. Tá muito ruim hoje. Caraca, mano. Mas uma coisa que eu vou fazer é o seguinte, falou. Eita, se foi. Não se vá, César. Só sobrou eu e o Biba aqui. Deixa eu ver, tem que pegar as gemas aqui, ó. Azul, importante. Será que talvez então. Será que talvez então não é o meu PC que tava travando? É o jogo que tava? Não, mas pior que não. Esse daí eu tinha visto. Acho que alguém da comunidade comentou que tava com um defeito hoje. Ctrl F. Pode ser que tá travando porque meu... Sei lá, o jogo mesmo? Tá, eu peguei uma gema roxa. Alguém pegou a outra. É, não fui eu. Quem você acha que pegou? Adivinha. Porque não, eu não peguei. Não falei você, César. Ô, louco, velho, calma. Nossa, que sentimental que você. Não, mas eu sei que vocês já vão pensar que sou eu. Não, mas como você já disse, e eu não preciso dizer que eu pensei em você, não parece. É que eu tô de Wanda. Faz sentido. Wanda. Se bem correto, também tá de Wanda. Mas ele não tava próximo da região do crime. Wanda. Chapeuzinho, come, filho. Nossa, carne de monstro é melhor que qualquer coisa pra alimentar esse bicho. O F é um problema do jogo mesmo. F. F don't starve. Você acha que é o... Hotfix que bugou. Você acha que é o... Tá travando por causa do jogo? Então não, meu PC. Me dá um ouro aí. Um monte. Um monte, amanhã. Se você falar uma quantidade boa, eu te arrumo. Quanto você quer?
Mata aqui, mata... 4, 5... 4, 5... 5, por enquanto, eu acho. Tá aqui, ó, no chão. Aqui, ó, perto da estátua do Ant-Lion. Mentira, eu dropei só um sem querer. Era pra dropar mais. Ajuda a matar esse trem aqui, ó, que eu não consigo fazer os trem pra você. Aí. Tá aqui, troféu. Obrigado. De nada. Eu não sei onde tem um baú das gemas. Já achei. Ai, bicho chato. Ai, se você fizer eu perder o chapéu, sai fora, peste. Gente, tem algum problema se a gente gravar amanhã e não hoje? Não tá dando. Problema nenhum. Eu não estarei amanhã. Mas tem compromisso amanhã? Amanhã é dia do update. Estarei fazendo vídeos. Ah. Eu quero ver pra gente matar o Krab King. Não, não vai. Não dá pra jogar, gente. Tá travando tudo aqui. Vai matar sim, Grubin. Vai matar. Não, não dá. Não tô, perdi a vontade de jogar. Tá muito ruim. Não tem como não ter combate durante aqui o episódio. É. Então isso, galera. Pedra. Vai ser 5 episódios sobre plantações. Vamos fazer várias plantações. Mas ela quer tudo. Eu te dou uma picareta e te mostro onde tem pedra. Vamos fazer assim, então. Vamos gravar 2 episódios. Aí em sexta a gente grava, então. Você que manda, patrão. Você que manda, patrão. É porque não dá. Você que manda, meu rei. Você que manda, daqui a pouco. Então, mas sexta eu não posso. Ué, mas não é eu que mando? Ele tá morrendo de vontade de jogar Fortnite, gente. É isso. Ah lá, o Fro também não pode, sexta? É, não posso ser. O Fro só pode quarta? Eu não entendi também. Eu já tenho. Eu já tinha tudo planejado, gente. Minhas coisas já tem tudo uma precedência, então. Não, mas é. Que... Não, de boa, gente. Não tem problema. Isso não dá. Então vai ser amanhã mesmo, porque a gente já ia mudar pra sexta por causa do Fran. Então amanhã a gente faz. Agora ele. Aí pelo menos a gente testa bastante o. Aí. Caiu live, caiu o Bruno, caiu tudo. Aí. Nossa, derrubou dois. Caiu dois. Nocauteou dois agora. Nossa, foi forte. Vai me derrubar de fome. Vou equipar a lanterna aqui, qualquer coisa. Vocês estão me ouvindo? Eu estou. Sim. Tá. Sim. Nossa, ficou verdinho, hein? Eu acho que a minha internet tá ruim mesmo. Oh, agora eu tô. Ah, mas pelo menos o F nós sabe que é bug do jogo, né? É, infelizmente. Podia tanto vocês verem o jogo. Agora zoou tudo. É, vamos encerrar. Já acabou mesmo. Eu vou pegar o presentinho aqui. Essa parte, quem tá assistindo o vídeo vai ver. Na live não, porque já caiu a live. Só vocês estão vendo esse pedaço aqui, gente. É, não, é um pedaço muito bom não, porque vem chapéu. Bota. Deixa, qualquer coisa. Acho que ele voltou. Voltei não, trofone. Voltou não? Não. Voltou sim, a live voltou, ué. Mas eu tô indo online. Não, a live também tava mostrando aqui, ó. Aí, pronto, agora voltou. Bruno sozinho no mundo, ó. Como? Ué? Ô, pessoal, o Francierto, nosso amigo, não vai participar dos próximos episódios. Ele volta na semana que vem. Fran, muito obrigado, viu? Tamo junto, meu amigo. Imagina. Tamo junto. Como a gente gravou isso aqui rapidinho, eu só vou dar tchau pra pessoal aqui. Tchau, trofe. Responda. Tchau, gente. Deixa o like. Tchau, César. Tamo junto. Tchau. Até mais, pessoal. Falou, Bibo. É nóis que é voa. Falou, Bruno. Infelizmente, os problemas técnicos aí acabaram. Acontece, gente. Acontece. Grande Hanks. Tchau, é Bruno, nóis. Meu querido. Muito obrigado pela pelo convite. É isso. É nóis que é voa, amigo. Falou, fui. Amanhã tem mais.